Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou fazer a comparação dos pacotes de utilidade desse catálogo aqui, ó. Que é a de fevereiro. Coloquei na sacola para facilitar os itens que vieram. Primeiro veio esse copo medidor, esse pente rosa. Vou estar abrindo para mostrar para vocês. Olha, é bem fofo. Tem a tampa nessa corzinha rosa. Que lindo. E é um material, um plástico bem duro, bem bom. Ele é assim. Não é muito pequeno. Bem bonito. Esse eu gostei. Aí veio essa sacola de feira, ó. Bem útil. Veio assim, nessa cor, né? Com várias cores. É grande ela, ó. Deixa eu tentar abrir aqui pra ficar melhor. Ela assim, ó. Tem um fundo aqui, ó. Ótimo. Também gostei. Aí veio esse mini pote, né? Já veio outras vezes pra mim no pacote de utilidade. Olha. É pequeno, mas dá pra guardar um pedaço de bolo, alguma coisa. É sempre útil. Aí veio repetido dois desse, ó. Descascador em forma de fruta. Veio na cor vermelha e na cor verde, em forma de maçã. Aqui, tipo, abre. Eu não vou abrir porque eu vou estar revendendo. Todos vai ter a fotinha aí do lado com o preço que veio no catálogo. Aí veio esse kit quatro comidas. Olha, bem divertido. Deixa eu ver se eu abro aqui pra estar mostrando pra vocês. Olha, de melancia, que fofura. E é bem resistente, bem bom. Veio assim, ó, com essa ondinha. Veio esse de abacaxi. Que fofo, olha. Esse não veio repetido, né? Eu ia vender rápido, que pena. Esse eu vou ficar pra mim. Veio esse, ó. Esse outro. Quatro canudinhos coloridos e bem divertidos mesmo, ó. Gostei. Não veio repetido esse. Não sei, porque na outra caixa tá bem fino. Comprei pacotes, né? Todos, aliás, eu tanto. Talvez na outra pode vir. E por último, foi esse abridor, né, de vinho. Ele é bem... Achei interessante, achei bonito ele. Ainda tá abrindo porque eu vou estar revendendo, porque pra mim não tem utilidade. Olha, em forma de golfinho. Material bom. Então, meus amores, esses foram os itens, né, que vieram no meu pacote de utilidade cozinha. E eu quis estar fazendo a comparação que eu sempre faço no canal já, pra estar comparando o valor que ele vinha no catálogo e o valor que eu comprei por R$ 10, vem três itens. E já no próximo comparação de pacote de utilidade, eu vou estar colocando o total todo que daria se eu fosse comprar todos no catálogo. Então, meus amores, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar aquele like. Se não for inscrito, se inscreva no meu canal. Ative o sininho para receber todas as notificações. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!